Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal de tutoriais. Estamos aqui com vocês hoje, tá? Isso é Amazon Emu, tá, cara? O Emu de emulador de Game Boy Advance. Bem, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe um comentário. Recado para alguns que não gostam dos meus vídeos. Foi lá para dar a palavrinha. Ah, vídeo muito ruim. Então não assista, mano. Não assista nem vem dar comentário, tá bom? Daqui eu já dou logo um ban do canal. Aqui é pessoas que precisam. Você que está querendo aplicativo, eu não vou dar aplicativo porque o vídeo do canal no YouTube não dá permissão de colocar links, entendeu? Então, beleza, fora isso, vamos fazer aqui o vídeo do Game Boy. Primeiro ponto, o que pode acontecer de você funcionar, fazer essas configurações. Seguinte, para todos os emuladores Emu, que é uma versão acima, que é do 7, 8, 9, 10, 11, 14, até o 14, vocês têm que fazer o seguinte, pressionar aqui em cima, informações, vai em permissão e permite o armazenamento, tá? Permite o armazenamento. Por que tem que permitir? Porque se você botar negar, quando você for colocar lá no Arc, no RetroArch, não, no Arc Browser, ele não vai funcionar, vai fechar na sua cara e não vai funcionar. Segundo ponto, outra coisa, né, quando você estiver configurando, tá, o GBA Emu, você tem que configurar também, deixa eu fechar aqui, da Exit, e abrir de novo, configurar também o sistema de salvamento. Agora ele tem essas diretrizes de salvamento que você tem que ir aqui no Punch, tá? Tem a parte do save, o saves folder, né? Save e dessa folder. Aí você vai selecionar o local, só vai clicar OK, ele já vai salvar tranquilo. Ponto 2, aumento de vídeo. Vídeo é aqui embaixo, ó, expect ratio, tá? Full display, tamanho grande, beleza? Aí abriremos um jogo, tá? Se você quiser aqui, ó, open, vou aqui em um jogo, ele vai estar com a tela full screen, totalmente grande, funcionando de boa. Outro ponto também que temos que entrar nisso. Ponto 2, configuração de joystick. A configuração de joystick, ela é feita pelo Key, tá? Gamepad Emu. Ela existe o Auto Detect, tá? Para você configurar seu joystick, tá? Muito deles vai estar aqui já pré-configurado. General Option, tá? Para você usar aqui, ó, tem algumas coisinhas para configurar. Para vocês configurar botões além dessas configurações, deixa eu pegar aqui se tem algum gamepad, tá? Não sei se tem aqui o game, o gamepad, alguma coisa assim do tipo, para você configurar os seus botões através assim, ah, eu tenho um Morgan virtual, deixa eu pegar aqui um key, tá? Um gamepad, ó. Aqui você vai configurar os botões do gamepad tranquilo. O ícones, você vai configurar alguns botões secretos, principalmente fechar aplicativo, open menu e save automático, você também pode configurar. Eu não estou fazendo com o controle, porque o controle está descarregado, estou mostrando para vocês aqui. Outro ponto que essas barras de Game Emu pode te atrapalhar, você não gosta. Ah, eu não gosto que aparece o joystick na tela que você escolheu. É simples. Você vem aqui, ó, em alto, clique em off. Quando você for diretamente, novamente, no seu jogo, configurar, tocar na tela, ele não vai mais atrapalhar. Ou seja, ele só vai funcionar na versão de tela comum, só para joystick. Mas você pode habilitar novamente as configurações, ok? Então, assim, muito prático. Outro ponto, quero tirar essas tab e-mail de GBA Emu, que eu estou configurando o sistema de emulador, não quero que apareça. Simples, você vai em Gui,
Você vai tirar o bar, ele fica em off, ok? Aqui tem algumas coisas de default de sistema, não vale muito a pena dizer, tá? Algumas coisinhas também não vale a pena, é irrelevante, o resto já está configurado. Então, bem simples de você configurar o seu emulador. Bom, galera, esse foi mais um vídeo rápido, tá? Temos um canal no Telegram, entendeu? O Telegram tem um grupo, né, para tirar algumas conclusões. E é isso aí. Muito obrigado a todos, valeu e até demais. Fui.